Sim, impossível. Eu consigo entrar. Eu posso ganhar qualquer mulher, até mesmo uma freira. Olha e aprende. Uhul! E aí, irmãzinha? É, neném, tô falando com você. Meu nome é Joey, sou de Libra. Curto ver o pôr do sol, caminhar na praia e amar o próximo como a mim mesmo. E nesse exato momento, neném, eu estou bem próximo de você. Já consigo até imaginar uma noite inteira pra te amar. E o clima vai esquentar demais. Se a voz de Deus for a de Barry White, vem ligar teu canto de cara e vem. Te faço ajoelhar e vem. Desprezo, ajoelho, vem que reza.